amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer uns rissóis de carne. É de senha sobre este carne cozida, que foi de ontem. Então, eu resolvi fazer uns rissóis. Eu já tenho aqui no canal rissóis de bacalhau, tem de camarão e tem de chouriço. Eu já vou fazer de carne e mais tarde vou fazer de atum. Ok? E é isso que eu vou fazer hoje e vou mostrar a vocês como é que eu faço. Beijinhos. E para fazer esta receita precisamos. Eu tenho aqui para a massa 2 copos de água, 2 copos de farinha, 2 colheres de sopa bem cheias de manteiga e metade de 1 colher de chá de sal. Para o recheio, tenho aqui a carne que eu tinha cozida, como eu já disse, que eu desfiei e piquei-la com a tesoura, para ficar assim os bocadinhos mais miúdos. Tenho a carne, tenho 2 colheres de sopa de polpa de tomate e uma cebola pequena, bem picadinha. Olha, plurá. Tem piripiri. E é só. Oh, tenho aqui uma colher de sopa bem cheia de maisena e o amido de milho, que é a mesma coisa, para depois encurtar a carne. E aqui tem farinha, que é para depois polvilhar a bancada. Ok? Aqui a panela, vou juntar 2 copos de água. Vou juntar a manteiga. As 2 colheres. Aqui eu vou juntar a manteiga. A metade de colher de chá de sal. Agora é só esperar que ferva para juntar a farinha. Já está fervente. Vou juntar a farinha de uma só vez. E vai-se mexendo. A tela despegar do fundo da panela. Tem muitas das minhas seguidoras que dizem que têm medo de fazer massa. Vocês que façam, porque é muito fácil. O que custa mais um bocadinho o braço para mexer. Mesmo a rapariga nova faz bem. Já sei velha. Custa mais um bocadinho, né? E aqueço muito dos braços. Não precisa bem de tempo. Já está despegando do fim da panela. Portanto, está pronto. Vou apagar o lume e vou deixar arrefecer. Nesse entretanto, eu vou me fazer o recheio. Tá bom. Agora aqui num tachinho ou numa panela, eu vou juntar um pouco de azeite, mais ou menos 2 colheres.
Super. Deixar aquecer. Vou juntar agora aqui esse bolo. Um pouco de ar. Vou refogar aqui um pouco, mais ou menos uns 2 minutos. Agora aqui vou juntar um pouco de colorau, mais ou menos um bocadinho de uma colher de chá. Um pouco de piripiri. Fazem com rissos. É muito bom para o petisco. Convém que esteja um pouco picante. Para ver como é a cervejinha pesquinha e um vinho branco para quem gosta. Vou juntar aqui a punta de tomate. Tudo sem a carne. A carne já foi cozida. Eu vou juntar aqui um conorro de galinha. Não vou pôr sal porque isto basta o conorro para ficar temperado. Vou dar um pouco de água. Um pouco assim. A tigela está suja da polpa de tomate. Deixar aqui um pouco. Para o conorro derreter. Agora para ligar a carne. Eu tenho aqui a maisena, o amido de mim, e vou juntar um pouco de água para dissolver. Ok. Já juntei a água, vou juntar agora aqui a carne. Ops. Então, diferença. Fica a carne aqui ligadinha. Fica a carne mais macia. Eu vou provar para ver como é que está de sal. Muito, muito bom.
está picante, que me gosta-se aqui em casa, que tenha sempre o picorzinho. Está muito, muito saboroso. É assim, eu fiz com carne cozida, eu sou carne cozida, mas se tiverem carne de... sobras de carne guisada, carne assada, vocês aproveitem o molho. Desfazem a carne toda, juntem aqui o molho e depois então vão engrossar com a maisena. Não precisa refogar cebola nem nada, basta só o molho da carne para dar sabor. Ok? Pronto. Aqui à bancada eu vou juntar farinha. Vou juntar aqui a massa. Ela está quente ainda. Eu vou amassar um pouco. Mas está quente. Deixa arrefecer um pouco. Os seus portugueses favoritos estão apenas a alguns minutos de distância. O restaurante Ibar Açoriano serve um autêntico sabor de Portugal, mesmo no seu quintal. Entre e experimente um dos nossos favoritos do Velho Mundo ou expanda os seus horizontes com algo novo. Seja qual for o seu gosto, o restaurante Ibar Açoriano tem algo para toda a família. Restaurante Ibar Açoriano. Pode saborear as ilhas daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. Ficou uma massa muito, muito boa. Essa medida que eu dei. Ok. Eu vou cortar aqui a massa. Eu não fiz muita quantidade, pela razão que é só para mim e para o marido, eu fiz mais isto para mostrar a vocês. A espessura não é muito fina, nem muito grossa. Vou juntar agora aqui. Uma colher de recheio. Eu tenho aqui, tenho dois tamanhos. Mas vou fazer com este maior.
Aqui esse dá para fazer maçã. Tem que pôr farinha. Esse já não dá para nada. Mas não se põe fora para depois junta-se com as sobras desses. Pronto, agora vou continuar a fazer. Vocês aí podem fazer como gostaram. Porque tem também ali uma. Um utensílio que é de fazer rissóis. Tenho aqui este utensílio, mas há mais chato. Para estar cortando a massa, para pôr aqui, para encher, eu prefiro fazer sem. Portanto, eu vou fazer um ou dois. Ok, agora aqui eu tenho dois ovos e tenho farinha de rosca, que é para ralhado. Vou juntar aqui um pouco de sal. O tempo está numa desgraça. Está dando aguaceiros pesadíssimos. E está a vento. Ok. Agora eu vou passar aqui no ovo. O rissó. E na farinha. Vocês sabem que eu não gosto de rissóis. Eu gosto de fazer pão caseiro, pão de milho, bolos leves. As coisinhas assim não, eu não me importo muito. Mas é isso. Sei que vocês gostem de cozinhas tão diferentes, não é? Se vocês têm alguma ideia de alguma coisa que querem que eu faça, é só deixar aqui nos comentários. Eu vou continuar e depois eu mostro. Ok, agora é só fritar.
olho também do canto bem. Eles estão bem cheios de recheio e ainda que recebas tanto. Eu não sei se vocês estão sentindo o vento. Eu tenho aqui a chaminé. Tudo serve. Está tudo restos do Kirk. Do Hurricane. Que passou aqui reto. Fica na vez lá dentro. Aqui estão as minhas rissões de carne. Eu vou abrir um para vocês verem como está por dentro. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Ok, beijinhos. Vou abrir, né? Muito bom. E uma delícia. Vocês que façam que vão gostar. A massa desfaz-se na boca. Muito, muito bom.